Oi, eu sou Kleber Caramelo, tô aqui no Campeonato Paulista, fase 1. É, fase 1 e fase 2 é tudo no mesmo dia, aqui no Banespa. E vou entrevistar a Michelle Silva. Michelle, não vou te pedir pra dar uma voltinha porque você é da categoria Body. Michelle, fala pra mim, troféuzinho na mão, levou metal pra casa. Quem é o teu preparador físico? Meu namorado, Eric Oliveira. Aonde a academia e contato dele? Bom, Academia Max, Avenida do Cursino, mas o contato não vou passar não, porque ele é meu personal, é o Avenida único. Avenida do Cursino, aonde isso? Em São Paulo. São Paulo. Porque o pessoal que está assistindo a gente não sabe que nós estamos em São Paulo, nem que você mora em São Paulo. Michelle, olha só, eu lembro de você competindo em outras competições, me fala o que, que você pegou em 2014. Bom, vamos lá. É, eu fui campeã estreante em 2014 pela FBB São Paulo, campeã overall paulista. Terceira colocada no Campeonato Brasileiro, vice-campeã sul-americana na Colômbia, campeã overall sul-brasileira em Santa Catarina. Atualmente, agora, esse ano 2015, fui lá pro Arnold em Ohio, nos Estados Unidos, fiquei em terceiro lugar. Opa! E acabei de voltar de viagem, Arnold Classic Brasil, terceiro lugar, top 3. Agora eu pergunto, olha só, você pegou uma colocação em Ohio, terceiro lugar, teoricamente, as que ficaram na sua frente não competiram aqui. O que, que você acha que faltou no seu shape para você levar o primeiro no Brasil também? E aí, fazer a boa e velha disputa do overall? Acho que maturidade, né? Tem um ano apenas de competição e as outras atletas na qual se classificaram em primeiro e segundo apresentaram um pouco mais de maturidade muscular, mas acredito isso com o tempo a gente vai conseguir esse objetivo aí. Top 3 então no Arnold, eu quero saber uma coisa de você. Top 3 no Arnold Ohio, top 3 no Arnold Brasil. Vai competir aonde depois disso? Só Arnold agora? Veio aqui no Paulista só olhar, né? Como é que tá programado? O que tá agendado agora? Bom, hoje eu vim prestigiar, né, e premiar, passar a boneca, o caneco para a próxima atleta Body Fitness Overall. E os próximos planos é para ir para a Espanha mesmo. Vamos tentar o primeiro lugar lá na Espanha, já que não deu no Ohio e nem no Brasil, vamos para a Espanha. Bom, então vamos lá, ir para a Espanha. Falar que vai para a Espanha, eu sei que é muito fácil, até eu quero ir para a Espanha comer uma paeja. Mas a pergunta é, seus patrocinadores, quem são, quem é que tá bancando esse corpite aí, porque... Pelo menos passagem e hospedagem, eu sei que custa uma nota. Eu tenho o apoio e patrocínio da New Millie, é a única empresa mesmo que eu tenho, que é um patrocínio de suplementos. E estou aberta a propostas também, né, poxa? Né, um atleta com currículo extenso até em pouco tempo, né? Eu me considero, sim, um fenômeno aí como atleta body fitness. Sim. Porque foi em tão pouco tempo, né, grandes conquistas. Então, agradeço o meu patrocínio New Millie, que sempre me apoiou e me patrocinou. Mas estou aberta também a propostas quanto à questão fitness. Né? Acho que falta um pouco mais nesse apoio. Não falta pouco, não. Falta muito ainda apoio aos atletas brasileiros. Aí eu falo diferente para você. Para a galera te procurar, para de repente vir com patrocínio. Me fala, redes sociais, Instagram, Facebook, se tiver um e-mail para você dar também, ou telefone de contato para a galera não só te procurar para te patrocinar, mas também te procurar para preparação física, conta aí, irmã. Sim, Instagram, Michelle Bela Fera, Facebook, Michelle Silva, página no Facebook, e o e-mail mi.eduque.fisica@bol.com.br. Caramba, que e-mail comprido. Então, eu vou terminar essa jogada aqui, eu sou Kleber Caramelo, estou aqui no Banespa, Campeonato Paulista e FBB, Muscular Develop, a maior revista de musculação do planeta, Michelle Silva. Um pouquinho, né? Tá bem. Eu gosto disso. Michelle, chega junto. Beijo pra todo mundo. Beijo, galera. Ganhei beijo, hein?